Quatro meses após ser inaugurada, a unidade do Detran, em um shopping da Zona Norte, contribuiu para reduzir o volume de atendimento nas outras unidades. Mas muita gente ainda não conhece o ponto. A sala é nova, tem capacidade para muitas pessoas, conta com 3 atendentes e até um espaço para as provas teóricas com 6 computadores. Quem mora na Zona Norte de Londrina não precisa mais se deslocar tanto assim. Bem vantajoso para a senhora, então, não precisa ir lá no centro, né? Muito vantajoso. Está faltando divulgação. Eu mesmo não sabia, daí eu, coincidentemente, eu passei e vi a porta aberta e aí eu vim. Para facilitar ainda mais a vida dos moradores de uma das regiões mais populosas de Londrina, o estacionamento é gratuito entre segundas e quintas-feiras. Aqui, os usuários podem comunicar o Detran sobre mudanças de endereço, agendar exames e realizar pagamentos. Quase todos os serviços, menos a transferência do proprietário do veículo e os exames práticos. A loja do Detran no shopping está sendo descoberta aos poucos pela população. Então, aqueles usuários que ainda não tinham conhecimento, a imprensa tem divulgado, inclusive, tem nos ajudado nisso, sabendo que lá tem um horário diferenciado, tem procurado cada vez mais os serviços que são prestados naquela unidade. Esta sede foi inaugurada em abril deste ano e de lá para cá já deu para perceber uma queda no volume de atendimentos das outras sedes do Detran. Pelo menos 19% a menos na unidade que fica na rua Guaporé e 15% na Ciretran da Vila Iara. Até julho já foram realizados quase 2.600 processos de habilitação por aqui. Nas outras sedes, poucos usuários sabiam do novo endereço. Fiquei sabendo hoje que a atendente falou. É uma ótima opção, sim, eu não sabia, mas muito bom. Em dias de grande movimento, como nas segundas-feiras, por exemplo, pode até ser uma boa ideia dar um pulinho na Zona Norte de Londrina. Nós temos atendimento das 10 da manhã até as 9 da noite. Então, para o trabalhador, aquele que fica o tempo todo no horário comercial, no seu local de trabalho, ele pode tranquilamente ir até lá para fazer esses procedimentos exigidos pelo Detran.